cassava in the whole American continent. Wherever there was at least 6 months of a warm and wet season, cassava was the most important food product. So that means in all tropical America, including the Caribbean, Central America, and South America. So now, who's going to? Vai lá, vai Guilherme. Não, você nunca colheu mandioca pelo jeito, né? Não. Okay. Another Brazilian guy. Mané, dá uma mão aqui. É só puxar? Explica para o Guilherme, presta atenção. Eu não tive essa aula ainda. Você vai levar mandioca. Eu estou no segundo ano. Pois água, né? Pois água. Não é troço, né? Pois água. Pois água, ensina o Guilherme. Oi! Deixa o Guilherme agora. Vai lá, Guilherme. É de soquinho, Guilherme. You guys want to see the... Não vai estragar. Não, não. Devagar, de soquinho. Senão você quebra. Muda a posição que você tá. Não pisa em cima da raiz. Devagar. Chacoalhando. Chacoalha. Do you manually harvest it? Wow. There are machines today to do that. But when it is for table purposes, for direct human consumption, then it's usually done manually. There you go. Chacoalha.